quando Machei encontrou o rio que brilha à noite. Machei estava explorando a floresta em um final de tarde, quando algo chamou sua atenção. Um brilho estranho entre as árvores. Curiosa, como sempre, ela correu em direção à luz e, para sua surpresa, encontrou um rio que brilhava à noite com águas cintilantes em tons de azul e roxo, cercado por flores mágicas que iluminavam o caminho. Urso! Olha só isso, parece que a floresta está viva! Exclamou Machei, enquanto o urso a observava preocupado. Massa! Cuidado! Não sabemos o que pode haver nesse rio misterioso, disse o urso, mas não pôde impedir a pequena travessa de se aproximar. Machei decidiu atravessar o rio usando uma ponte natural, feita de galhos e cipós. Ela quase escorregou várias vezes, mas o urso segurava sua mão com cuidado, rindo ao mesmo tempo do jeito desastrado de Machei. Do outro lado, descobriram criaturas mágicas, peixinhos que brilhavam no escuro, sapos que Cantavam melodias engraçadas e pássaros que imitavam sons da floresta. Machei começou a conversar e brincar com os animais, causando pequenas confusões que arrancaram risadas do urso. Enquanto exploravam mais, chegaram a uma cachoeira secreta, com água cristalina caindo em um lago iluminado por pequenas luzes naturais. Machei quis escalar e descobrir o topo, mas o urso alertou que era perigoso. Sem intimidar, Machei encontrou troncos e cipós para criar uma ponte improvisada, mostrando coragem e criatividade, enquanto o urso observava orgulhoso. Eles conseguiram atravessar e, no topo, encontraram um lugar mágico. Uma pequena ilha cercada pelo rio que brilhava, com flores luminescentes e borboletas cintilantes voando ao redor. Machei percebeu que aquele rio só aparecia para quem tivesse coragem, curiosidade e coração puro. Ela começou a explorar a ilha, saltando entre as pedras e admirando a beleza do lugar. O urso, sempre protetor, observava a cada passo, garantindo que nada de perigoso acontecesse. Juntos, brincaram, riram e aprenderam sobre a importância de cuidar da natureza e respeitar os mistérios da floresta. Quando a noite caiu, o brilho do rio se intensificou, criando um espetáculo de cores que deixou Machei encantada. Urso! Isso é mais mágico do que eu imaginava. Vamos voltar outro dia? Perguntou Machei. O urso riu e balançou a cabeça. Só se você prometer não se meter em encrenca. Machei! Na volta para casa, os dois comentavam sobre cada animal e cada detalhe mágico que tinham encontrado. Lembrando que aventuras assim tornam a amizade ainda mais especial. E assim, Machei e o urso encerraram mais uma jornada inesquecível. Sabendo que o rio que brilha à noite guardava segredos que só seriam revelados para os mais corajosos e curiosos.